ndele enunyaina mulangu yakalanga yatelelwanga ndele yakalanga kunambanze ekongo elikumbi lyanina lidamonokeno sekedi yakala ankulu matalanga wamatalanga elikumi maika o elikumbi lyanina mindele minamo mawatikidio tomboka twatala mindele. E os portugueses passaram a se chamar Mundele. É mano macole, é passa a buca. Mano macole, é passa a buca. Sabe, eu acho que isto está a correr bem. Você é muito otimista, não é, Santana? Este lugar deve ter coisas boas. Na prática, é só ficar sentadinho à espera que os selvagens nos tragam marfim. Nós dominámos o Zaire. Quando, em vez do jindung e do azeite de palma, nós carregávamos os porões dos navios com criaturas humanas. Entende? Pode ser. Mas aposto que em Lisboa você não ganharia nem metade. São homens maus, patrão. Roubam as mulheres e as crianças. Toda a região está com medo. Mas tu queres marfim, não queres? És a merda de um traficante escravo. Eu não sou um traficante escravo. Eu sou seu chefe! Chefe? Qual chefe? Aqui não há merda de chefe nenhum! Aqui não há ninguém! Encontrei um dos homens do Gobila junto das palhotas morto a tiro. Isto estava junto ao corpo. Você está a ficar muito vermelho, Sr. João de Matos. Olha que se irrita tanto assim ao sol. Fica com febres. E morre como outro chefe.